E agora um rapaz que tem só 41 passagens foi preso mais uma vez. Preste atenção porque ele faz questão de corrigir o Serginho quando o Serginho erra a quantidade de passagens que ele tem pela polícia. É como se fosse um motivo de orgulho. Deixa a tela. Na noite desta quarta-feira, nossa equipe de reportagem está aqui no Sisk Park do Lago em Várzea Grande. Meu amigo e minha amiga, preste bem atenção. Este homem que você visualiza nas imagens de André Rezende, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, muito mais de 20, muito mais de 30, 42 passagens pela polícia. Tá solto, cometendo furtos no shopping de Várzea Grande. Quando lá os seguranças e funcionários perceberam que ele estava só entrando e saindo do shopping. Eles então acionaram a equipe da Polícia Militar, equipe do GAP, que chegou no local e, ó, realizou a prisão do suspeito com todos esses perfumes, esses bonés também, trazendo um prejuízo de mais de R$ 600 para o lojista. O movimento já está fraco, ainda ele ajudando, cometendo furtos. O que chama a atenção deste homem é o entra e sai da delegacia, o entra e sai da cadeia. Como que foi a situação? Foram quatro lojas? Quatro lojas. Estava sozinho? Sozinho. Como foi a situação ali? Eu entrei, peguei, saí, guardei as coisas na saída, voltei de novo, peguei mais três. Era... Deixava onde? Loja aleatória. Já teve preso aqui uma vez, não teve? Já. Já teve, né? 2009. 2009. Furto também? Não, assalto. Assalto? Eu me conta uma coisa, 40 passagens. 41 passagens. Ficou quanto tempo na cadeia? 14 anos. Não vai parar? Parei. Parou hoje, né? Não tinha parado, voltei, né? Ninguém dá serviço depois que sai da cadeia. Acabou. Passei um trampo e fui furtar hoje. Sim. Morava onde antes? Cáceres. Cáceres. Tá morando onde aqui? Várzea Grande ou Cuiabá? Barra do Garça agora. E aí, mais uma passagem, mais uma situação. Será que vai sair rápido? Creio que não. Mas o que Deus tiver pra nós, nós vamos. Tem pessoa que não gosta da cadeia, né? Tem uns que gostam, né? Odeio. Você odeia? Mas amigo, odeia cadeia com 40 passagens? Não tem 41, né? 41 passagens. Assalto, furto, 57, tráfico, uso. Tráfico não, é só estelionato 5755. Do A ao Z? Não, só três. Estelionato é 171-5557. Mas 40 passagens? 41 passagens. 41 BO, né? Gostou, né? É do A ao Z mesmo. Não. Qual que é a sua profissão? Técnico informático, piloto privado. A equipe do grupo de apoio foi acionada via CIOSP, né, que tinha um suspeito detido lá no shopping de Várzea Grande, que teria cometido vários furtos lá nas lojas. Né, a equipe deslocou até o shopping e aí chegamos lá, o indivíduo também detido com várias materialidades. Tem informação que tinha uma mulher acompanhando ele, né? Não conseguiram visualizar ela. Exatamente, segundo informações dos lojistas, né, teria uma mulher com ele dando suporte para ele nos furtos. Com imagens, André Rezende, apoio técnico Valdemir Guimarães, Sérgio Lapada, para o SBT Comunidade. "41 passagens. Falar o quê? Falar o quê? Não dá para falar absolutamente nada.